Drake é um compositor de trilhas sonoras. Nascido em 1949, nos Estados Unidos. Ele ficou famoso por escrever as músicas dos desenhos e filmes da Disney. Aos 9 anos, Alan já participava de concursos de composição. Alan escreveu trilhas famosas como Pequena Sereia, Aladdin, Pocahontas, Corcunda de Notre Dame, Enrolados e Encantada. Sua música preferida é o tema de A Bela e a Fera. Agora vamos ouvir a história do baixo elétrico. O baixo elétrico é uma versão prática do contrabaixo acústico. Ele possui 4 cordas, mesmo existindo dentro. Com 5 cordas e outras até com 6 cordas. Assim como a guitarra, o baixo precisa de amplificadores para produzir seu som. Muitos contribuíram na construção do baixo. O primeiro foi Lloyd Lord, em 1920. 10 anos depois, Paul Tichumark fez uma versão menor. Seu filho criou depois o Serenader, em 1951. Leo Fender criou o baixo que conhecemos hoje.